Olá, queridos. Está no ar mais um programa Cabeça para Cima, nosso momento de alegria total de poder estar aqui com você, sempre falando de temas que podem fazer diferença em nossa vida. E por falar em fazer diferença, hoje a gente vai falar sobre um tema muito especial e que pode, de fato, fazer diferença na nossa vida. Você já pensou sobre a importância que a esperança tem na vida de uma pessoa? A importância que tem na sua vida? A própria ciência já comprova que esperança, ter esperança, faz diferença total, é fundamental para que possamos seguir em frente na nossa vida. E particularmente naqueles momentos mais difíceis da vida, naqueles momentos onde a gente tem que enfrentar adversidades. E é muito interessante porque quando uma pessoa se propõe a levar esperança para outras pessoas, essas pessoas, elas se fortalecem mais. A sua própria esperança, ela fica mais forte, fica mais viva e fica mais fortalecida. E é muito legal a gente poder considerar que esperança e fé caminham sempre juntos. No Cabeça para Cima de hoje, um dia muito bacana para a gente falar sobre esperança e levar a você essa reflexão. Começamos com o nosso informativo. O Brasil parece estar imerso em tudo menos na esperança. No entanto, muitas pessoas começam a se cansar do pessimismo que tomou conta do país e estão em busca de uma saída que lhes alivie o peso de tantos problemas, muitos deles causados pelos escândalos de corrupção da classe política. Precisamos colocar o pé no freio e impedir o desastre total. Para isso, muitas pessoas arregaçam as mangas e começam a trabalhar em projetos para mudar a vida das pessoas. Não são necessários grandes passos. Pequenas ações já podem mudar o rumo do próximo. Existem muitas maneiras de ajudar e fazer com que boas ideias continuem transformando várias realidades. Vivemos em uma sociedade de grandes diferenças sociais. As oportunidades não são igualitárias e muitos sofrem com a falta de recursos. Porém, a escassez de estrutura também abre espaço para a solidariedade. Pois é, né? O Brasil vive um momento de fato especial, um momento onde parece que a esperança reacendeu no coração do povo brasileiro, né? E a gente não pode viver sem esperança. Nós queremos refletir sobre esse tema hoje, para isso trouxemos uma galera super especial. Gente, eu tenho o prazer de receber aqui no estúdio hoje a Edmeia Williams. Edmeia é fundadora do projeto Casa de Maria e Marta, aqui no Morro Santa Marta, né, na comunidade Santa Marta. É um prazer poder receber você aqui, querida. O meu prazer é muito grande de estar aqui e eu quero desejar de antemão um Natal maravilhoso que dure por todo o ano novo que há de vir e para sempre. Muito obrigada pelo convite. Isso aí. Você é dessas pessoas que você tem esperança e você leva esperança, é isso? Ninguém pode dar o que não tem. Eu dou porque eu tenho. Amém. E a minha esperança já está materializada na minha fé. E se eu tenho fé e não ajo, a minha fé é morta. Mas eu mostro uma fé viva que Jesus Cristo já trouxe para mim. Amém, amém. Obrigada. Que bom ter você aqui hoje conosco. Obrigada. Também conosco Roberto Oliveira Ferreira. O Roberto, ele é professor de música e também pedagogo. Vocês já o conhecem. Um prazer ter você aqui de volta. Satisfação imensa, Celeste, estar aqui novamente para passar um pouco da minha vida, da minha fé. Estar com essas pessoas maravilhosas aqui, rever você novamente, o estúdio. Então, quero aprender com vocês também. Pois é. E você é uma pessoa aí que tem levado esperança para tantos jovens, para tantas crianças, porque, afinal de contas, além das outras questões com as quais você trabalha, música e tal, mas educar é dar esperança, né, Roberto? É. Se não for por esse caminho, não faz sentido. Né? A gente que permeia a nossa fé em Cristo, precisamos ser, antes de tudo, exemplos dessa fé, dessa esperança. Né? E através das minhas composições, né, da música, do canto,
do exemplo, do abraço, a gente vai conduzindo essa juventude, essas crianças para um horizonte muito mais bonito e diferente. Bacana. Isso tem sido minha vida inteira. Bacana. Graças a Deus. Bacana. Obrigadíssima pelo seu tempo aqui com a gente. Obrigado. Tá bom? E completa o nosso time de hoje, queridos, a Vilma Gonçalves Galdino. Vilma é missionária e gestora da Cristolândia de Campo Grande, aqui no Rio de Janeiro. Muitíssimo obrigada por estar aqui com a gente também. Um trabalho importantíssimo da Cristolândia. E Deus te abençoe à frente desse trabalho. Obrigada por estar aqui. Eu que agradeço a oportunidade de poder estar aqui com vocês, participando de um tema que o nome da Cristolândia já diz. Cristolândia é um lugar de esperança para uma nova vida. Amém. Então é uma honra poder estar aqui compartilhando um pouco dessa esperança também com o nosso público que está assistindo, né? Amém, amém. Pois é, né? E a gente quer conversar sobre esperança. E eu acho que a primeira coisa que a gente tem que fazer hoje aqui é tentar dizer o que é esperança, né? Esperança, esperança é alguma coisa, é um sentimento, é uma percepção, é uma decisão. O que é esperança? Como é que a gente pode definir esperança? Na minha opinião, a esperança é um dom, porque não existe fé se não tem esperança, porque a fé é a certeza daquilo que você espera, não é? Fé é certeza e é convicção. Então, se não tem fé, se não tem esperança, não pode haver a fé. E a fé é um dom espiritual. Então, nesse pacote de fé, a esperança está incluída. Uhum. E o grande problema hoje para a esperança é que existe um aborto. Nós podemos matar uma criança no ventre, todo mundo chama aborto, mas o aborto depois é exatamente matar a esperança que está inserida ali naquele ser que acabou de nascer. E isso é feito amplamente. E existem pessoas que se levantam contra o aborto no ventre, mas outras se levantam contra o aborto depois. E nós trabalhamos contra o aborto no ventre e contra o aborto depois. Uhum. Nós entramos ali. É para não matar a esperança. É para reviver a esperança. É para fazer as pessoas olharem para frente, porque esperar é olhar para frente com a certeza do lugar onde você está olhando. Bacana. E aí, o que é a esperança para você? Eu vejo que a esperança, ela é como a certeza que uma pessoa pode ter de algo novo que ela não tem hoje, mas que isso pode acontecer, uma perspectiva nova, né? Uhum. No caso das pessoas que nós trabalhamos, que são as pessoas que estão em situação de rua, elas perderam essa esperança, né? Perderam a perspectiva, o olhar de ter uma mudança na sua vida, de resgatar aquilo que se perdeu. Então, eu vejo que quando elas, né, percebem que existe uma mão estendida, que existe uma possibilidade de mudar essa realidade, surge a esperança nessa pessoa. Uhum. Então, para mim, a esperança é isso, a perspectiva de algo novo que pode acontecer. Bacana. Palavras ricas, frases riquíssimas mesmo. Vejo da forma que elas vêm, realmente, porque a gente vive nesse contexto. Ela quer resgatar uma esperança perdida. Olha que coisa difícil e que tamanha coragem. Nós lidamos com uma esperança que existe e que a sociedade vive querendo abortar, usando a expressão. Uhum. Porque é muito triste, realmente, o que a gente vê a cada dia. Uhum. Não é? A sociedade, a política, tolindo, sufocando e até abortando a esperança nas crianças. E a minha grande preocupação, meu foco é realmente as crianças. Uhum. Porque se a gente deixar essa esperança
ser assassinada, ser abortada, nós teremos um monstro. Claro, claro. Uma criança sem esperança, um adulto sem esperança é terrível. Triste. Mas uma criança sem esperança é pior ainda, né? Porque tem toda uma vida pela frente. E aí, como fazer, o que esperar? É como desenvolver a sua vida, né? Porque, como eu falei lá no início, já está comprovado cientificamente que a esperança, ela nos impulsiona, ela que faz a gente ir em frente, que faz a gente conquistar, né? Que faz a gente poder vencer e enfrentar mesmo, especialmente, as adversidades. Esperança não é só para a adversidade, né? Mas é também e talvez particularmente para a adversidade, né? Você perguntou como nós definiríamos esperança. E o autor de Hebreus, ele define esperança dizendo que a esperança é a âncora da nossa alma. Amém. E quando nós vemos essa palavra âncora, na época que ele escreveu, a âncora é exatamente aquela corda que trazia o navio. Quando o navio tinha muita dificuldade de chegar ao porto, ele trazia para o lugar certo, porque ali estava a âncora é que trazia o navio para segurar. Uhum. Quer dizer, por causa da âncora, o navio não seria levado pelas correntezas, mas ele aportaria em segurança. Uhum. Então, é isso, a esperança. Eu gosto da definição do autor de Hebreus. Isso. Âncora aí no sentido não de te prender, de te limitar, mas de direcionar de volta para o porto certo. Aonde você precisa estar. Né? Tem um vídeo, gente, que é super bacana. Recomendo que vocês possam procurar e ver. Ele está no YouTube, é do Mário Cortella. Mário Cortella, é esse o nome. Que ele é fantástico. Ele fala sobre esperança e traça um paralelo, né? É esperança do verbo esperançar. E ele diz, né? Que a esperança do verbo esperançar é diferente da esperança do verbo esperar, né? Porque esperar é você dizer, eu espero que aconteça, eu espero isso, eu espero que dê certo. Já a esperança é dentro desse conceito que vocês falaram, no sentido de ir, de buscar, de partir para a luta e de efetivamente conquistar, não desistir, por pior que seja a situação. E é aí que muitas vezes a fé é fundamental que esteja juntinho com a esperança para poder fazer com que a gente efetivamente vá em frente. Agora, o que é preciso para a gente ter esperança? A esperança, como é que vocês levam esperança todo dia para as pessoas com que vocês têm contato? É o que é preciso para a gente levar a esperança, para fazer com que essa chama fique acesa o tempo todo? Tomando as palavras, né, da senhora, não pode existir sem a fé. Isso aí é básico. Então, a partir desse momento, mas a fé, ela não deve ser apenas dita, escrita, expressa. Ela tem que ser mostrada. Aquilo que se fala, um exemplo vale mais que um livro todo escrito, né? Então, a gente procura, através do exemplo pessoal, do carinho, do amor, do afeto, do acolhimento. Quem acompanha a minha trajetória, vários repórteres já estiveram lá, eles ficam impressionados com o amor que as crianças têm comigo. E agora, muitas crianças tomam bênção a mim. Uhum. E eu digo, Deus abençoe. Claro. Esses dias eu estava indo para casa. Gente, eu tenho que ir para Xerém, são 100 quilômetros, não está fácil não. Três jovens, 10, 11, 12 anos, vai com Deus, professor. Então, isso é bonito, é um sentimento bacana que a gente veio trabalhando, falando dessa fé. Quando você usa a palavra Deus, quando você usa a fé, você está caminhando com a esperança. Então, muitas crianças chegam com vários problemas de familiares que nós conhecemos, não precisa citar, sem o papai, sem a mamãe, e conflito, né? Muitos criados pelo vovô, pela vovó, e sem
não vou dizer sem esperança, mas sem um foco para o futuro. Às vezes, sem uma perspectiva. Perspectiva, né? Eu perdi a palavra. Então, você vai trabalhar esse diálogo, essa esperança que está dentro dela e cria essa perspectiva. Aí fica, tudo se encaixa. O Roberto destacou amor aí como um elemento, né, de propulsor da esperança. Qual o seu destaque? Eu acho que o amor, ele é tudo, né? Coríntios já diz isso, que a gente pode fazer tantas coisas, mas se não houver o amor, né, de nada vai adiantar. E o nosso trabalho, né, com essas pessoas, eu posso dizer que realmente a palavra-chave é o amor. Uhum. Porque se nós não tivermos amor, a gente vai simplesmente dizer assim, elas estão ali porque elas querem, ou porque elas, de fato, né, não querem sair dessa situação. E aí a gente vê como que é importante, né, você falando, né, do que a gente deve fazer para que essas pessoas tenham esperança, eu coloco a oportunidade. Né? Lá em Jó 14 diz que uma árvore, ainda que cortada, né, pelo seu tronco, há esperança, ao cheiro das águas brotará. Então, eu vejo que basta você ir regando, né? E conforme você vai regando, você percebe que essa árvore ela vai florescer de volta. E o trabalho da Cristolândia tem sido isso, jogar essa água nesse tronco que foi cortado, que não havia mais esperança, para que ela possa ter fé, porque até então ela não sabe o que é fé, e assim ela, né, prosseguir na sua caminhada, na sua vida. E você, como é que você destaca essa questão de levar esperança, fazer com que as pessoas tenham esperança? Olha, o meu trabalho lá, já por 30 anos no Morro Dona Marta, eu faço um trabalho contrário ao que o mundo faz. O mundo dá para eles uma notícia. Eu levo outra. O mundo diz a ele, você é preto, não vai servir para nada. Você é pobre, não vai chegar em quanto lugar. Você é favelado, não vai. Você não sabe quem é pai, quem é mãe, seu pai é bandido, sua mãe é bandida. Você não vai chegar a nada, a não ser ser um bandido. Não tem chance na vida. Não tem chance. Aí, parou aí, botou o paredão. E nós chegamos dizendo, não, quem criou você, quem fabricou você no ventre da sua mãe foi Deus. Não foi seu pai que fabricou, porque seu pai não sabe fabricar um óculos. Não foi sua mãe, porque quando ela descobriu que estava grávida de você, você já estava lá. Todo mundo vai perguntar em casa para a mãe, quantos meses, ou semanas, ou dias, eu já estava no seu ventre quando você descobriu que eu estava lá? Todo mundo vai ver a mãe dizer, ah, tinha 2 meses, tinha 1 mês, tinha 3 semanas. Significa que nem elas sabiam. Elas tomaram uma surpresa e o pai também. Então, só quem não se surpreendeu foi quem criou. Então, quem criou você, colocou em você dotes, ferramentas para você vencer essa situação. E nós estamos aqui para exatamente lhe ajudar. Então, nós vamos dar oportunidades. Você é inteligente, sadio, bem alimentado. Portanto, vamos deixar a safadeza de lado e vamos caminhar olhando para o que você já tem, usando as ferramentas que tem. Então, nós somos, na realidade, garimpeiros. Nós vamos garimpar o ouro no meio do cascalho. E assim nós ensinamos essas crianças a olharem para frente. A Bíblia nos ensina que é na esperança que nós somos salvos. Amém. Mas esperança que se vê não é esperança. Porque se vemos, como ainda vamos esperar? Então, eles começam a viver essa esperança, trazendo para eles essa fé. E eles começam a guerrear com força, porque criança de favela é criança forte, Amém. É criança bonita, é criança que tem garra, ou criançada boa. Minhas crianças são lindas, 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 lindas.
Lindas por dentro e lindas por fora, né? São maravilhosas. Eu sou apaixonada por aquilo. Isso. E aí, Edmeia, você acabou de trazer um outro elemento que ele é fundamental nessa jornada de esperança, né? E a gente quer dar destaque para isso porque você precisa entender que esperança, ter esperança, também tem a ver conosco. Tem a ver conosco, tem a ver com uma tomada de decisão, né? De saber que eu tenho futuro, que eu tenho para onde ir, que eu tenho salvação, salvação aqui eu estou falando em todos os aspectos, que eu tenho perspectivas e aí eu decido que eu posso ser um agente, né? Da minha própria vida e ir e enfrentar e derrubar esses muros que são aí estabelecidos. Tem que ter coragem, né? Esperança tem que ter coragem, né? É, e essa coragem vem pela fé. Isso. Eu digo para você, tem um ditado, eu aprendi na minha adolescência, as palavras movem, mas o exemplo arrasta. É verdade. Eles têm que ter alguma coisa para olhar. Aham, primeiro, eu digo, eu sou negra como vocês, eu fui uma criança pobre como vocês, filha, no meio do casamento, meu pai tem 6 filhos de um lado, minha mãe tem 4 do outro, eu nasci no meio, eu sou a única mulata. Eu tenho 10 irmãos, mas eu sou filha única, porque do meu pai com a minha mãe só tem eu. Mas Deus, eu nasci e cresci ouvindo que eu não servia para nada, que eu sou negra, que eu sou filha sem pai, que eu vi tudo. Mas Deus tinha plantado em mim tantas qualidades. E ele se responsabilizou. Então, ele botou pessoas no mundo que vieram chegando na minha vida, e eu hoje sou uma mulher com 4 faculdades, falando 5 idiomas, com doutorado e tudo mais. Por quê? Porque quando Deus plantou em mim, ele é o responsável. Responsável por você é Deus. E ele manda pessoas, eu estou aqui para fazer o que ele mandou. Portanto, vamos fazer. Olha, eles olham para mim. E eles veem que é possível. Que é possível, que é possível. É. Wilma, falando certo o seu nome, né? Que não é Wilma, é Wilma. Você trabalha, e o Roberto ele fez essa diferença de uma forma bacana, né? Você trabalha nesse aspecto da esperança com pessoas que, na verdade, elas muitas vezes chegam à Cristolândia absolutamente desesperançados, né? Sem perspectiva, chegam com uma vida que não faz nenhum tipo de sentido, né? E aí, como é o trabalho de vocês para resgatar essa esperança? Hoje, no Brasil, nós temos mais de 39 unidades de Cristolândia, né? E eu creio que a Cristolândia tem levado essa esperança em todos esses locais no Brasil inteiro, né? E em cada estado do Brasil, onde nós estamos localizados, né? Que são 9 estados, mais o Distrito Federal. Nós temos a missão, que é a Missão Batista Cristolândia, que é onde a gente faz o trabalho de resgate. Né? Lá nós oferecemos café, almoço, banho, troca de roupa. E ali eles têm a oportunidade de ouvir uma palavra de esperança, que é a palavra do Senhor, que só ela liberta, que só ela realmente cura e traz esse sentido para a vida. Né? E após esse trabalho ali, quando ele toma a decisão, ele entende, né, que existe essa esperança e que ele só precisa agarrar, ele começa, né, esse trabalho, esse tratamento onde ele está sendo novamente reinserido na sociedade. E quando ele chega na última fase do projeto, que são 2 fases, ele tem a oportunidade de aprender uma profissão, ele tem a oportunidade de voltar a estudar, assim como o trabalho, né, que a nossa querida irmã tem feito tão lindo com as crianças. Nós recebemos homens que perderam tudo, né? Recebemos homens e mulheres que deixaram de estudar, né, que não tiveram a oportunidade de ter uma profissão e hoje eles têm tido essa esperança de aprender uma profissão. Então, lá, aqui em Campo Grande,
Nós temos oferecido dentro do próprio projeto, né, com pessoas voluntárias que têm se colocado à disposição do Senhor. Nós temos curso de elétrica, informática, curso de manutenção industrial. Nós temos uma padaria onde eles aprendem também, né, nesse ofício de padaria. Então, a gente tem dado essas oportunidades para que essas pessoas elas possam sair ressocializadas, empregadas e assim levar também essa esperança a outros que não têm. Uhum. E aí é também apresentando pela palavra e pelo exemplo, né? Como foi aqui colocado, há essa oportunidade das pessoas se reencontrarem e retomarem as suas vidas, né? E eu queria fazer um destaque aqui, porque muitas vezes a gente diz assim, não, porque a gente trabalha em cima da Bíblia, em cima da palavra, e parece, há pessoas que podem interpretar isso como um movimento meramente religioso, né? Mas é... Você que pensa dessa forma, eu queria te desafiar para uma coisa. Lê a Bíblia. Lê a Bíblia. Lê a Bíblia como um livro, assim, um livro de cabeceira que você vai para desfrutar desse conteúdo. E você vai ver que não existe melhor livro para trabalhar autoestima, por exemplo, né? Para trabalhar pertencimento, para trabalhar identidade, né? Do que a palavra de Deus. Porque tudo que o Senhor propõe para a gente, Ele propõe para que nós vivamos melhor, para que nós sejamos melhores, para que nós tenhamos uma vida melhor, de verdade, né? E aí é com base nisso que a gente vai ter pessoas que encontram a esperança e elas retomam as suas vidas e elas resgatam a sua própria vida. Roberto, eu queria abordar contigo um aspecto, né, que também você já deu um destaque. Você tem trabalhado numa área também de escola, trabalhado com música, né, que é uma coisa que mexe muito com as pessoas. E você tem constatado, como todos aqui, mas você também tem constatado o quanto, por exemplo, a corrupção nesse país, ela tem minado a esperança do povo, né? E aí, como restabelecer essa esperança? O que que você faz para restabelecer essa esperança? Olha, eu me preocupo pouco com essa coisa da corrupção, sabendo que ela é maléfica. E continuo meu trabalho, porque senão eu perco tempo. E a corrupção, muitas vezes, está dentro da própria escola. Uhum. Eu já vi muitos professores dizendo, eu só quero chegar, dar a minha aula e ir embora. Uhum. Então, eu sou um professor, digamos, educação musical. Eu posso entrar em sala de aula, dar a minha aula de teoria, de educação musical, pegar minha pasta, cumprir meu horário e ir embora. No ano 2008, um aluno meu, 14 anos, 13 para 14 anos, já formando no nono ano, então ele foi assassinado, apareceu assassinado. Eles não comentavam por quê e tal. Depois, com o tempo, eu fiquei sabendo que ele, com a família muito pobre, as irmãs com necessidade, a mãe, e ele, um menino muito bom de matemática, um dos melhores, ele foi convidado a ir trabalhar lá na gerência, né, do tráfico. E numa incursão, o menino nunca tinha usado uma arma, ele ficava nas anotações. Numa incursão, ele foi assassinado dentro do setor que ele trabalhava. Então, eu pensei muito, eu tinha feito bandas marciais, fanfarras antes, eu não queria, porque aquilo é um pouco barulhento para mim, eu queria trabalhar mais com orquestra. E foi quando nós pensamos numa banda, fanfarra, de música, etc., com os alunos egressos, trazendo os alunos que se formavam no nono ano, que eu sou especialista em banda. E essa banda já existe ao longo de vários anos, e os alunos, eles formam no nono ano e podem retornar para a escola, aprendendo música, se aperfeiçoando,
dentro do regimento da banda, da escola, dentro da nossa disciplina, e já tenho lá meninas mães, e o capitão da banda é um pai, com sua família bem construída, tem seu filho Isaac, e a gente acaba sendo padrinho, amigo. Não é aquele mero professor que professa seu conhecimento. Chega lá, ensina a música e vai embora, de jeito nenhum. Então, aí a gente vê que uma criança, quando toma benção, essa criança não é um aluno qualquer, você não é um professor qualquer. Essa criança, quando deseja você, vai com Deus, professor. Ela tem uma esperança de que você volte, de que você viva bastante. Bacana. Eu já estou com 38 anos de profissão e já estou protelando a minha aposentadoria. Edmeia, como é o trabalho que você faz com essa turma lá no Morro, Santa Marta? A gente não usa mais Morro, né, Santa Marta? Como essa é uma comunidade. Comunidade Santa Marta. O tipo de trabalho que você faz para dar esperança para essas pessoas? A grande maioria das mães são mães que não têm marido. Eles não têm outro sustento, elas trabalham em casa de famílias, em empresas, assim. Quando a criança nasce, elas põem lá na creche embaixo. Uhum. Mas no ano da criança fazer 5 anos, ela não tem mais creche para ir. Então, ela vai ter que ficar uma parte do dia lá na comunidade. E ficando lá, ela está solta, à mercê de quem der a mão. E essa criança fora do controle, da autoridade, do cuidado e do amor de uma mãe, ela sai por lá. Então, eu pego essas crianças. Quando a criança vem de manhã, ela toma café. Quem vai para o colégio vai, quem não vai fica. As que ficam fazem a oração, são distribuídas em salas de aula. Enquanto elas vão ter o reforço escolar, fazer dever. Enquanto elas estão fazendo os deveres, estudando as lições, elas são tiradas em pequenos grupos para aula de informática, aula de canto, aula de violão, aula de teclado, de flauta, de dança e, principalmente, educação religiosa. E nós vamos movendo. 11h30, nós começamos a servir o almoço. Eles almoçam e eles vão para o colégio. É o tempo de lavar o prato, porque os que estavam na escola voltam para lá. Nós vamos fazer tudo isso. Lá para as 4 horas, servimos o grande lanchão, que funciona como jantar. Os que estão no colégio passam lá para poder se alimentar, se quiserem, e depois vão para casa. Toda a roupa que eles usam durante o ano, da roupa interna, tênis, meia, shampoo, condicionador, sabonete, pasta de dente, desodorante, tudo. Somos nós que fornecemos toda a roupa. Sábado nós demos. Cada criança recebe uma média de 8 pastas de dente, 8 escovas, 10 a 12 sabonetes, tudo assim. E toda a roupa, 10, 12, 14 pares de roupa nova. Nós não damos nada usado para as crianças. Eles são dignos de tudo novo. Vem de onde, Edmeia? Eu começo a comprar agora. Eu compro todos os meses. Com que recurso? Com o recurso do meu trabalho, porque eu não preciso de dinheiro para o meu sustento, porque eu tenho uma pensão que dá para eu viver. Eu tenho só um filho, graças a Deus ele é dentista, bem-sucedido. A esposa dele é dentista também, eles cuidam da vida deles. O que é que eu vou fazer? Eu vou trabalhar, porque Deus me deu um chamado como preletora. E eu prego em congresso no Brasil, fora do Brasil, em todos os continentes. E eu não prego só em português. Então, com o dinheiro da oferta que eu recebo pelo meu trabalho, eu faço esse trabalho. Agora, aparecem pessoas que... irmã, depositei tanto na conta. Irmã, está aqui uma oferta. E tudo mais. Mas o trabalho é feito assim. Então, é um trabalho feito da igreja, mas é a igreja como igreja de Jesus Cristo, porque é da igreja, é de pessoas cristãs, filhos de Deus, que vêm todos os sustentos. Que se colocam, e não de uma
Instituição propriamente dita, né? Isso aí. Roberto, e você, dentro desse teu trabalho, um trabalho onde o teu principal instrumento é a música, você me disse que ganhou um prêmio da ONU, é isso? É, quinta-feira passada, pelo trabalho que a gente vem desenvolvendo, como eu falei, muito além de ser um mero professor. Então, eu nunca pensei em receber todos esses prêmios que venho recebendo desde o ano passado. Eu não tinha essa esperança, mas eles têm reconhecido e é um momento de hora e vez. Uhum. Não é? Dona Edmeia, me conhecer, um prazer imenso, uma alegria conhecer uma pessoa com esse potencial espiritual, com essa missão, com esse trabalho lindo. E a gente, às vezes, passa aí pela rua, não vai conhecer o tamanho, a grandeza de fé, de exemplo, trabalho que ela tem. Você me disse que você quer mostrar um pouco como que você isso. usa a música, né, para fazer, levar esperança, transformar a vida de pessoas. E eu quero dar destaque aqui para vocês de que, na verdade, muitas vezes a gente, eu não estou tirando aqui a responsabilidade, por exemplo, do governo com relação a responsabilidade social do governo, de jeito nenhum. Mas, muitas vezes, a gente fica só falando nisso, né? Responsabilidade do governo, do isso, daquilo, e a gente fica lá, sem mover uma palha, sem ter uma atitude que possa fazer diferença e levar esperança, né? E a gente tem aqui, a Wilma está ali, com aquele pessoal todo na Cristolândia, trabalhando todos os dias, colocando a sua força de trabalho e levando amor e fazendo diferença. Edmeia está aí, né, levantando uma bandeira, vendo a importância de fazer diferença na comunidade onde ela trabalha. E você, como é que você faz essa diferença? Fala aí. Através da minha aula de educação musical, ela permeia várias áreas do conhecimento. Então, eu trabalho a geografia, eu trabalho a geometria, a brincadeira entre as crianças, o teatro, a composição. Então, eu tenho alunos que já são compositores de violão, né? São compositores musicais, alunos que podem montar uma banda marcial, uma fanfarra, a qualquer momento, em qualquer lugar. Quer dizer, você tem que ampliar isso aí, como a dona Edmeia, foi você quem falou. Você vai encontrar alguém para substituir. E tem que ser por aí. Verdade. Porque o exemplo, que só quando você ensina a fazer, a ampliar, seguir, como Jesus falou, ide pelo mundo, anunciar e agora o evangelho. Porque é isso aí. Eu vou partir para o Pai, eu tenho um substituto. Então tem que ser por aí. E eu não sou daquele professor que concentra em mim o conhecimento. Pelo contrário, eu faço uma gestão de parceria com os meus alunos, mesmo com a idade pequena, 14, 15 anos, mas dou a eles ética, competência, responsabilidade no que fazem. Isso é legal. Você vai apresentar para a gente, trazer para a gente aqui uma música composta por você, não é mesmo? Sim. E uma música que fala de esperança. Fala. Queremos ouvir. Ao longo desses anos, eu comecei a compor coisas ligadas a esse tema que realmente fizesse um sentido para elas. Não adianta cantar coisas lindas, coisas que não tenha sentido com aquela realidade. Então, essa música chama-se Criança Esperança. Inclusive, no dia da filmagem, lá no corredor, naquele momento do tiroteio, viralizou na internet, pela providência divina, eu estava cantando essa música. E uma professora, então, ela filmou, enviou para o secretário se emocionou, e aí foi onde, da noite para o dia, viralizou, chegou milhões de... A gente quer se emocionar também. Isso. Criança Esperança. Quero a esperança da boca que canta e sorri para mim. Quero o calor e a vida, brincar e também ser feliz. Para brotar no meu peito, dentro do meu coração, muito
muita alegria, mil fantasias, paz e mais compreensão. Música, música, brindes e cores, sonhos de um mundo melhor. Força, criança, criança, esperança, fé que levanta o astral. Música. Falando de esperança, né? Falando de esperança num tempo onde parece que o nosso povo começa a resgatar a esperança, olhando para frente. E olha para frente, Brasil, e tenha fé, porque o nosso país é um país abençoado e nós estamos aqui para fazer diferença. Tanta gente, né, hoje trazendo suas histórias de como faz diferença, onde elas estão ajudando pessoas a terem uma nova motivação, a terem esperança, esperança no Senhor de uma vida plena, uma vida nova, uma vida reformada. Gente, olha só, para falar de esperança, eu não vou resistir, mas é porque a gente vai ter aqui o nosso coral da Cristolândia cantando para a gente. E a gente tem ali o Cleuson. Cleuson, que ele já ganhou, como é que é a história? Quantas medalhas? 3 medalhas de jiu-jitsu. 3 medalhas de jiu-jitsu. Medalha de ouro. Ouro, prata... E 2 de ouro e 1 de prata. Olha só, olha teve só. Teve a sua vida transformada, teve a sua esperança de volta, né? E hoje ele tá aí, aprendeu vários cursos, fez vários cursos lá no projeto. E hoje ele tá aí buscando, né, a oportunidade de emprego. E nós cremos que logo em breve ele está aí de volta, né? Amém, nessa amém. Sociedade, fazendo a diferença e levando esperança a outros também. Que coisa boa. E, na verdade, todos eles que estão aqui, o Cleuson, ele tem medalhas físicas, né? Mas os outros, com certeza, têm suas medalhas também. Só pelo fato de já serem vitoriosos, de terem vencido adversidades e hoje estarem com suas vidas efetivamente transformadas, né? Transformadas. Gente, qual é essa sensação, assim, de levar esperança para uma pessoa, de levar esperança para uma família? Como é que é isso, hein? Isso é uma alegria que a gente só pode explicar se nós soubermos que somos enviados para fazer isso. É a alegria que nós temos de poder olhar para um lugar, como Jesus Cristo diz assim, ele diz, não se pode ocultar a cidade edificada sobre o monte, não dá. Então, qualquer lugar onde tem uma pessoa que nós enxergamos e podemos fazer alguma coisa, é uma cidade edificada sobre o monte, ela não pode ficar oculta. Então, nós somos a solução, é tão bom ser a solução. É tão bom não poder ficar apontando o dedo para outras soluções. O governo tem que fazer. Eu sou a solução. É tão bom ser o canal. Assim como Jesus Cristo foi o canal da graça, do perdão, da bênção de Deus para nós, ele disse, como o Pai me enviou, eu vos envio. Então, eu estou sendo o canal também. É tão bom ser esse canal através do qual nós levamos a vida, nós levamos o resgate, nós ensinamos as pessoas, olha para frente, você pode. Você vai. E você estava me dizendo aí que tem, né, dessa criançada que você ajuda, que você apoia, que você incentiva, você tem resultados assim... Maravilhosos. Nunca perdi um em 30 anos. Nunca. Graças a Deus. E aquele que não podia fazer nada hoje é engenheiro, é... Exato. Temos engenheiros, fisioterapeutas, arquitetos, jornalistas, pastores, missionários, líderes de louvor. Olha, nós temos as nossas crianças, assim, resgatadas, maravilhadas, indo para frente e voltando para a casa de Marimata como trabalhadores. Amém. Ali. Obrigadíssima pela sua presença aqui com a gente. Eu que agradeço hoje, por essa oportunidade de falar do que eu gosto. É isso aí. Falar e falar do seu trabalho. É muito importante. Exato, a gente poder falar. Roberto, qual é essa sensação de levar esperança para pessoas, para famílias? Dona Edmeia falou quase tudo, né? Mas eu vou citar só uma imagenzinha que vai explicar a sensação. Vamos nos imaginar numa escuridão total.
mas eu tenho aqui uma vela e um fósforo. Vou usar a vela e o fósforo, podia usar só o fósforo. Acendi a vela para ajudar todo mundo a enxergar, mas ela também me iluminou. Amém. Né? Então, eu pensei em ajudar todo mundo passou a enxergar. E descobri que ela também me iluminou. Então, é essa a sensação. É, a dona Edmeia falou, quantos alunos eu também tenho ao longo, na Zona Oeste, estou há 16 anos. Então, aqueles estão hoje casados, com suas famílias. Professor, me casei com aquela colega de sala. Então, frutos, né? Trabalhando, bonitos, bem arrumadinhos. Né? Essa gratidão, esse retorno. Fazer o bem não faz mal a ninguém. Que coisa e dá um boa. Retorno maravilhoso para a gente. E que vocês têm essa missão também. Vocês conseguiram sair, digamos, do nada. E agora vocês têm um testemunho imenso para dar. E é uma missão. É uma missão. Porque não foi sozinho, não. É isso, nada né? conseguimos sozinhos. Continuam com velas, né? Continuam com velas, iluminando aos outros e a si mesmo. Bela... Legal. Belo exemplo, né? Uma figura que é bacana mesmo, muito bom. Wilma! Olha, uma vez um dos nossos alunos, ele se encontra aqui, ele vai saber quem eu estou falando, ele disse assim, eu me encontrava como uma garrafa pet vazia e sem valor. Jesus me pegou, me reciclou e hoje eu sou útil. Esse aluno é o Fábio, ele falou isso um dia, né? Então, você ouvir isso de alguém que um dia não tinha esperança e hoje ele sabe que ele tem valor para Deus, que ele é precioso, isso não tem preço. Verdade. Essa é a frase que eu sempre digo, não tem preço. Verdade. Você ver pessoas saindo, de fato, lá das trevas, né? Daquela vida tão triste que tinha... E hoje você vê pessoas constituindo famílias, empregadas, alçando grandes voos, né? Isso realmente faz todo sentido na nossa vida, não tem preço. Maravilha, maravilha. A gente já tem que encerrar o programa e eu tenho que partir para a nossa boa música de hoje. Quero agradecer a todos vocês que estão participando com a gente, agradecer vocês que deram tempo aqui hoje para a gente falar sobre esperança e te dizer que Jesus é a nossa maior esperança. E quando Ele pode estar dentro de nós, fazendo com que, nos dando esse impulso para a vida, a nossa fé, a nossa motivação de caminhar, a vida vai fazer diferença, a nossa vida vai fazer diferença e a gente vai conseguir fazer diferença para os outros também. Ele é essa luz que nos ilumina e ajuda a iluminar o nosso caminho. Eu quero terminar o programa deixando vocês com excelente música aqui com o nosso coral da Cristolândia. Muitíssimo obrigada, queridos, por vocês estarem aqui com a gente hoje. Que esse Jesus, que tem sido a nossa esperança, continue presente, abençoando cada um de vocês em todos os dias da vida de vocês, ok? Agora é com vocês.
agradeço, Deus, que no deserto não me deixou morrer e nem desanimar. E com aquela